Olá pessoal, estamos aqui com mais um vídeo para o canal Totalona. Aqui com The Last of Us em modo online. Vamos lá. Isso aqui é um perigo. Apanhar isto. Isto está para acontecer algo de grave. Está muito som em si, ou? Ui. Olha, está aqui, eles estão aqui. Estão aqui, o gajo estava aqui a matar alguém, acho eu. Ah, ele matou aqui uma vez. Ih, está aqui um sniper no barco. Foda-se, fui atingido. Está no barco, ele está dentro do barco. Aí, meu amigo. Vini. Merda, foi por pouco. Ai, calma, meu. Cuidado, cuidado. Olha o gajo, olha. Caralho, um tiro e. Fila da mãe. Olha, um tiro num. Não. Os gajos são mesmo amigos. É aqui um coquetel molotov. Ih, ó, pronto. Undertaker, mas cai com a mesa. Este gajo mete-me um pó. É muito desequilibrado isto. Matei o Undertaker, mama, meu amigo. Olha lá. Tenho, já vi. Eu queria era finalizar aquele mamífero. Ah, já não. Ele reanimou e foi outra vez o Undertaker que me matou. Ai, que mamífero. Ele gosta de ti. Gosta, gosta. Eu estou a ficar com pó, menino. Vamos. Que pó que ele me dá a meter. Caralho, baixai-vos. Estes gajos andam sempre em pé, mano. Mas arrebentei esses gajos. Ok, podemos ir. Olha, eles estão cá dentro. Um gajo morreu. Pronto. Ai, que meu amigo. Undertaker que me matou outra vez. Eu não digo. Ah, mano, eu vou mandar. Ui, mas eu estou a ficar com pó. Já não posso ver. Ok, podemos ir.
não, já não se levanta. Dá lá, homem, por baixo de uma granadazinha. Dá lá, homem. Outro, para o chão. Olha o Undertaker aqui. Prontos, mandou-me o fogo. Ai, eu não posso ver este gajo já. Tirei daqui. Tirei-me este mamífero daqui. Aí ele mete-me um pó do caraças, mano. Mata-me sempre. Ai, quem é que eu morri outra vez? Quem é que me matou? Quem é que terá sido? Ah, mas eu digo, eu morri 7 vezes, 7 vezes que eu morri foi o Undertaker que me matou. Ah, mas a sério? Só posso estar a gozar comigo. Oh, como que era? 5-4. Tá bom, tá bom. Já. 7 semanas. Ali 3 semanas com falta. O surto de desenteria acabou. Não conseguiste melhorar o treino teu colar. O ataque à reserva de medicamentos inimigos foi um fracasso. Não conseguiste atrair membros novos para o teu colar. 14 saudáveis. 0 novos membros juntaram-se ao colar. O que é? Que clá? Clá é essa rodinha que tu vês aí? Ah, é? Aqui, ah, é. Yeah. Yeah. 14 sobreviventes. Estás a ouvir? O teu maior inimigo saiu. Ainda bem, pois já saiu, é isso que eu estava a ver. Ah, fora o almoço, puta que pariu, que ninguém atura, mano. Ui, estava-me a meter um pó, mano. Ah, só me havia de matar a mim? Ai, foder outro, mano. Não, olha. É muito baixa, cara. Deixa de ser enorme. Olha, eu nem tive tempo de escolher. Ponto de controle. Ponto de controle. É uma coisa. Dia 13 de 13. Significa semana 7, primeiro dia. Cada vez que eu jogo é um dia. Pois, pois é. Então, são 5 semanas que me faltam. 5 e 5, 25. Tem que jogar 30 vezes no mínimo. Para chegar às 12 semanas. É, mas tipo, aqui a semana são 5 ou são 6 dias? Eu fiz contas a 7 igual. Ah, e a 7 dias? Sim. É. Mas eu acho que é só 6 dias a semana aqui. Só 6, é 6 vezes 5. Eu acho que já fiz mesmo a 6. 3x30. Oh, não. Oh, que enorme que eu sou. Só trouxe a sniper para aqui. Olha, nós estamos 4 contra 2. Mal, esta agora não ganhamos. Que vergonha. O problema é se eles começam a entrar. Pois. Mas não interessa, temos que ganhar já a vantagem. Onde é que andas, mamíferozinho? Tu estás sozinho? Prontos, já o mataram. Alto! Já está a entrar aí mais mamíferos.
Ai, os cães de caça. Ó, oh, já estamos 4 contra 4. Já acabei. Vamos. Ai, o mamê. Agora a altura é que são 0-0-0-21. Vamos lá, vamos lá, vamos coxiná-los. Aí, mamê. Ok, podemos ir. Fazer aqui umas bombinhas. Tô pronto. Olha o gajo aqui. Tão beio. Ai, peguei aqui mais. Ah! Matei-o, matei-o! Ah! Acabou de me matar. Mas não interessa. Estamos a queimá-los. Temos a que andar assim juntinhos. Mais juntinhos, né? Que assim uns protege aos outros. Eles andam aí. Não era bem para aí que eu queria lançar. Foi o que lançaste? Foi. Mas sim, conheces o gajo lá de cima. E tu sem bolas na pequenina. Vou deixar. Morreu o gajo. Ah, já vou aqui, não. Se ele se viesse para fora, eu matava daqui. Ele veio um tiro agora a entrar aqui, mas não sei de onde é que ele veio. Caraca, já digo, olha que era aqui. Nas escadas. Cobre-me, tenho de curar. Porra, despacha-te, estou a morrer! Bem, espera aí, eu trato de ti. Tratas então? Então trata. Merda, foi por pouco. Bomba pronta, tem cuidado! Pois, eu também não sei. O gajo está bem escondido. O gajo sabe se esconder. Onde é que o manifo estará? Oh. Oh, Diogo, eu. Como é que tu mandas o
Calma, calma, olha aqui atrás, aqui atrás. Como é que tu mandas? Como é que tu mandas aquela bomba sem ela explodir, para ela ficar no chão? Cuidado, cuidado, o gajo está aqui. É, pois. Já, já. Ah, mas ele guardava? Sim. Não, equipas a bomba e metes a arroz. Ah, ok. Eu atirei e ela explodiu, não ficou como eu queria. Olha, olha o meu amigo. Matei-o. Coitada da minha arma. Só tem 4 balas. Agora até nos estamos a safar bem, meu Deus, não é? Olha, vem aí um, cuidado. Por que lado? Aí, na tua esquerda. Ou com caraças. Está lá à beira, está lá à beira do gajo mesmo. Matou. Já foi, já foi. Ele matou. Headshot. Está aqui outro, está aqui outro. Já. Matei. Tem mais dois, tem mais dois. Ah, mas eu quero é vir aqui apanhar o copinho. Ui, apareceram-me nas costas. Isso que toma, meu amigo. Ah, e esta armita pequenita, só experimentei agora, é tipo metralhadora. Aí os mamíferos, aí os mamíferos. Que tirar, só viu. Eu vi esse tiro que eu vim atrás, então. Ah, mamãe. Deixa-me ir aqui. Claro. Então é apanhar aqueles copinhos azuis. São as provisões? Não é? Eu já apanhei 3 vezes. E com caraças. Eles vêm dali. Só falta. Ah não, faltam 5 só. Já está, vamos! Está aqui dentro. Espera um bocado, eu trato de ti. Bomba pronta, tem cuidado. Ah, espera aí. Eu trato de ti. A fogo! Merda, foi por pouco. Pera uma luz aqui. Eu ia executá-lo e te mataste. Ia executar, ah, está aqui uma luz nas costas. Aí eu era o tiro, tiro, chumbo. Tem que ser? Tem mesmo. Já está na morte súbita, só falta um mamífero. Vamos ganhar! Cara, eu fui a dar headshot. Como é que é lá? Eu acho que vai dar a mim, olha que não sei. Isso é que é pior. Oh, já sei onde ele está. Aqui. Thank you.
vida ainda, meu. Eu intentei te dar maluco. Posso cochinar. Caralho, não devia ter entrado. Anda aqui, cura-me. Caralho. Já está. Vi quanto é que matei. Não, acho que matei 4. Quanto sim? 36 provisões. Eu tinha 37. 4 mais 4. Mais 4 mamíferos. 18. Eu até vou tirar um screenshot só para tu ver a população que já me morreu. Tu vais ver. Estou a falar sério. Ui, não estou a ver. Só pontinhos. Só pontinho cinzento. E é isso, pessoal, este vídeo vai ficando por aqui. Já sabem, se vocês gostaram do vídeo, deixem o vosso like, subscrevam-se no canal, deixem aí nos comentários o que é que mais gostaram, o que é que menos gostaram, e sigam-nos na página do Facebook, facebook.com/totalowner. E é isso, pessoal, até ao próximo vídeo.